Acho que o óbvio, às vezes, ele é cansativo, incomoda ou irrita algumas pessoas. Alguém desconhece que algumas pessoas estão fazendo campanha? Isso é bobagem. Eu acho até que deveria ser permitido em nome da democracia, né? Agora, se a lei, limita isso, é outra questão, né? Acho que não vou desqualificar o deputado Marcelo Castro, um grande quadro político do estado do Piauí, meu amigo pessoal. Não vou desqualificar esse tipo de afirmação. Agora, apenas acho que eu estou apenas dizendo, falando de uma coisa que todo mundo está vendo. Alguns não falam, né? E às vezes, quando fala, aparece esse tipo de crítica mais agressiva. Agora, prefeito, eles dizem que o fato do senhor estar viajando a alguns municípios do interior do estado também caracteriza, na visão deles, uma campanha extemporânea. Eu presto conta da minha vida. Eu não. Vamos lá. Nos últimos meses, acho que desde o começo do ano, eu estive, em termos de visita a outro município, eu fui a Campo Maior, minha terra natal, nasci lá, e fui de forma discreta, inclusive fui direto à igreja, e da igreja voltei para Teresina, sequer andei nos festejos. Fui lá, na novena de Santo Antônio. A segunda visita que eu fiz foi a Cocal, né? Mas saímos do aeroporto, direto à barragem, e voltamos da barragem ao aeroporto. Não fiz reunião com ninguém, exceto encontrar com o prefeito Fernando, quem já tinha recebido parte das doações que aconteceram em Teresina. Não fiz doação nenhuma, e saí do aeroporto à barragem e depois voltei ao aeroporto e vim embora para cá. Não tenho esse tipo de dificuldade de estar justificando o que quer que seja. Agora, eu vou dizer novamente, eu acho que a gente não pode estar o tempo todo sendo ocupado com política partidária, né? É preciso resolver problemas, é preciso agir e dar resultado, né? Ficar fazendo política por política, eu acho que isso aí é que está ruim, né? Agora, fazer contatos, construir alianças, visitar suas cidades, eu pessoalmente acho até que, acho que não deve fazer só isso. Tem que trabalhar, eu acho que isso aí é um complemento, né? Com as restrições que a lei determina. Agora, em política, não se faz campanha eleitoral sozinho. Se houver a possibilidade da população perceber isso, se a população, que é, na verdade, é quem decide uma escolha, uma eleição, se ela perceber isso, se ela. Claro que o partido, pelo fato de ser princípio, dele mesmo, do próprio partido, dentro do seu regimento, ele vai analisar a possibilidade de fazer isso. Qual é a chance de se fazer alianças, né? Todo mundo vai ficar no entorno do governo, do Estado? Isso dá certo? É possível, né? Então, são questões que só o tempo dirá. Conjuntura nacional pode ajudar isso, prefeito? Com Pode. Aécio Serra? Acho que pode, sim. Tem reflexo no país inteiro, né? Então, por que é que o governador José Serra não está tratando dessa questão política? Ele tem uma responsabilidade de cuidar dos interesses do Estado de São Paulo. Se ele começar a campanha dizendo que é candidato a governador, a presidente da República, o que é que vai ser da administração dele, né? Então, seria uma irresponsabilidade, que quem tem responsabilidade não comete, né? Você acha que eu posso dizer que eu vou sair e deixar os interesses da cidade de Teresina e partir para a campanha, ficar viajando pelo interior, fazer conta? Não é isso. Isso aí não. Se for para ganhar desse jeito, prefiro outro caminho. Trabalhando muito, a gente não resolve tudo. Você imagina colocando a política como uma coisa mais importante. Então não é isso. E as pessoas que estão postas, não precisa ficar irritadas comigo, não. Eu apenas estou registrando um fato. Ou quem é que desconhece isso? Ou eu estou falando que não é verdade, né?